Estamos hoje na Grécia, na cidade de Atenas. Atenas é a cidade mais histórica da Europa, junto com Roma. Ela não tinha esse nome, é bem recente. Antigamente era no plural, que era Atenei. Só que aí mudaram, acho que no século XIX. O porto dela é Piraeus, que é onde a gente chegou lá no cruzeiro. Longe pra caralho! É bem longe. Lá a gente pegou um ônibus do estilo Hop-on-Hop-off, que você sobe e desce em vários pontos diferentes, pagando só uma vez. Pra facilitar, né? Porque anda bastante. O Pireu tem um dos complexos esportivos mais famosos da Grécia. E agora estamos visitando aqui a Acrópole de Atenas, já estamos chegando. Eu vou mostrar. Apeon, que é um congresso e também um local de exibições, e ele fica bem em frente ao Jardim Nacional, que é gigante. Atenas, apesar de ter todas essas ruínas que a gente conhece da mitologia grega, ela é uma cidade moderna, então geralmente as pessoas se espantam quando chegam aqui e veem uma cidade normal, como qualquer outra que a gente conhece. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Agora a gente está no final do nosso passeio pela Grécia, quer dizer, por Atenas, amanhã a gente vai para outra parte da Grécia. Aqui fica a Academia de Artes, a Biblioteca Nacional e outros monumentos muito lindos que a gente passou.
E uma curiosidade é que a população de Atenas, que é a capital da Grécia, é um terço da população da Grécia. Então é muito lotada a cidade, gente. Até no trânsito você consegue perceber. Hoje estamos em mais um lugar da Grécia, em Katakolon. É uma cidade bem pequena, só tem 600 habitantes. E a gente vai dar uma volta a pé mesmo, olhar um pouco da cidade, já que é bem pequena. E ela fica próxima à Olímpia, né? Que vocês com certeza já conhecem, famosa pelos Jogos Olímpicos. Tem as ruínas também lá, que nem Atenas. E como é muito parecido, a gente decidiu ficar por aqui. Então vamos ver o que é que tem na cidade. Essas foram as duas cidades gregas que eu fui na Eurotrip. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, já deixa seu like, se inscreve no canal, porque eu vou postar as outras cidades que eu viajei dessa vez aqui pra vocês. E tem vários outros vídeos de viagem que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Foi isso, um beijo e até logo!